Olá, amigos da Rede Amparo. Conforme prometido, estamos aqui hoje para iniciar a nossa sequência de exercícios para a mobilidade do quadril, para a redução da rigidez do quadril. E por quê? Porque se vocês se lembram da nossa última conversa, dentre os fatores que atrapalham a saúde sexual das pessoas com Parkinson, dentre os fatores motores, o que houve a maior prevalência, que houve a maior queixa, que mais pessoas indicaram como uma das barreiras, né, para se ter uma saúde sexual satisfatória, é a rigidez nessa região. E isso é óbvio, porque os órgãos genitais estão localizados nessa região, na bacia, no quadril. Então, obviamente, há uma dificuldade com a rigidez dessa região. Mas, além disso, há também a rigidez dessa região atrapalha a mobilização na cama, atrapalha a mudança de postura, atrapalha o equilíbrio e atrapalha a postura, deixa a postura da pessoa com Parkinson também mais fletida. A postura estando mais fletida, essa pessoa fica com mais dificuldades nas suas reações de equilíbrio e fica mais vulnerável à queda. Tem um gasto energético maior para andar, porque o centro de gravidade também fica mal posicionado. Então, esses exercícios, essa série de exercícios que a gente começa hoje, eles têm múltiplas funções. Eles vão ser exercícios que vão beneficiar as pessoas com Parkinson, pessoas também sem Parkinson, porque a mobilidade dessa região está envolvida numa série de atividades que fazem parte, então, da nossa vida, que fazem parte, então, da nossa funcionalidade, certo? Bom, a nossa prática, ela vai ter 5 etapas. Como toda prática de exercícios deve ter, na minha perspectiva, na minha opinião. A primeira delas é a gente falar um oi para o nosso corpo. Um oi para todas as partes do nosso corpo. A gente voltar a nossa atenção para o nosso corpo, para que a gente possa, então, ter uma percepção correta dos movimentos. Então, a primeira parte, a gente vai fazer um oi para todas as partes do nosso corpo. A segunda etapa, nós vamos tentar preparar os músculos para o exercício. Como? Os músculos, eles consomem energia. Quem leva essa energia para os músculos é o sangue. Então, o primeiro passo, antes da gente fazer uma atividade muscular, uma atividade mais intensa, é que a gente garanta um bom aporte sanguíneo para os músculos que vão ser exigidos, para os músculos que vão ser trabalhados. Então, a gente vai fazer nessa segunda etapa uma série de movimentos para ativar a circulação, garantindo, então, que o sangue esteja levando todos os nutrientes adequadamente para os músculos. Daí a terceira etapa da nossa série vai ser uma etapa onde a gente vai tentar reduzir esse depósito de rigidez muscular que fica nos músculos da pessoa com Parkinson, por meio de alongamentos. Então, por meio de alguns alongamentos, a gente vai tentar limpar, a gente vai tentar lavar essa rigidez que fica depositada nos músculos das pessoas com Parkinson. Daí, nós vamos propriamente para o objetivo da aula, que chegamos à quarta etapa, que é a gente não só trabalhar os movimentos da pelve, os movimentos do quadril, mas também reconhecê-los. Então, a gente vai reconhecer os principais movimentos e vamos trabalhar esses principais movimentos. E a última e quinta etapa é a gente fazer um relaxamento para a gente observar, então, o efeito desses exercícios no nosso corpo. Então, a prática de hoje vão ter essas 5 etapas. Muito importante, antes de nós começarmos, trate o seu corpo com gentileza, seja gentil com o seu corpo. Isso significa que todos os movimentos que nós vamos fazer são movimentos que devem ser feitos suavemente, com cuidado. A gente sempre vai fazer, não é a força máxima, não é a amplitude máxima, mas o que é confortável para você. Então, a gente vai tratar esse corpo com gentileza. Com a gentileza física, no sentido de que a gente não vai forçar nada além do que é confortável, mas também uma gentileza
emocional, uma gentileza psicológica. A gente não vai brigar com esse corpo, a gente não vai xingar esse corpo. Olha como eu sou duro, olha como eu não consigo fazer, olha como eu sou encurtado, olha como eu não tenho coordenação. Ou seja, afaste todos esses pensamentos. Nós vamos tratar o nosso corpo de uma forma amorosa, de uma forma gentil, certo? E sempre valorizando o que a gente consegue fazer, não valorizando o que a gente não consegue fazer, tá certo? Então, esses são princípios fundamentais para a prática de qualquer atividade física, tá certo? Então, ter uma série de etapas que vão garantir que todo o nosso corpo esteja preparado para se beneficiar do exercício e esse tratamento gentil do próprio corpo. Então, para começar, a gente está aqui em cima de um tapetinho, vocês podem colocar uma toalha, vocês podem colocar um cobertor, um acolchoado no chão. O chão deve ser um chão firme, né? Então, eu posso fazer na minha cama só se a sua cama for firme. Tá certo? Vocês vão ver aqui que vários movimentos a gente vai precisar desse suporte para poder posicionar bem a coluna. Então, vamos começar. Vocês vão fazendo o exercício junto comigo e depois vocês vão poder repetir, espero eu que diariamente, até vocês verem de fato o resultado esperado, ok? Então, vamos lá. Então, vamos deitar. E vamos para a nossa primeira etapa. Qual é a primeira etapa que nós conversamos? A primeira etapa é nós falarmos um oi para todas as partes do nosso corpo. Como nós vamos falar um oi para as partes do nosso corpo? Então, vamos começar deitados, apoiados, e vamos começar a falar um oi, então, para o pé. Como que nós vamos falar um oi para o pé? Vocês vão apertar os dois calcanhares no chão. Aperta, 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 aperta. E relaxa. Sintam os seus calcanhares. Falem um oi para os seus calcanhares. Lembrem que vocês têm calcanhares. Agora, nós vamos falar um oi para as pernas. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos apertar, ó. Aperta as duas pernas no chão. Força, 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 força. Empurra o chão com as duas pernas. Sente a patata das pernas no chão. Sente a coxa no chão. Sente o bumbum apoiado no chão. Aperta, aperta, aperta e solta. Percebam, então, as duas pernas de vocês. Percebam aonde elas estão, como elas estão posicionadas. Agora, nós vamos falar um oi aqui para a região, que é a região que nós vamos trabalhar hoje, que é o quadril. Como que nós vamos fazer isso? Nós vamos tentar, ó, apertar essa região de baixo aqui da coluna, onde eu estou com a mão no chão. Então, a gente vai tentar apertar o bumbum e essa parte da coluna no chão. Aperta, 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 aperta e solta. Percebam como vocês conseguiram mobilizar isso. Depois a gente vai comparar ao final dessa prática como é que vocês vão se beneficiar desses exercícios para melhorar essa mobilidade. Agora, as costas, a parte de cima das costas. Então, ó, com as palmas da mão aqui no chão, o que, que nós vamos fazer? Empurrem as duas mãos, os dois braços para o chão. Empurra, empurra, sente as costas, force as costas inteirinha no colchão. Força, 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 força e relaxa. Falamos um oi aqui para as nossas costas, falamos um oi aqui para os nossos braços, já tomamos consciência deles. E agora a cabeça, vamos fazer a mesma coisa. Vamos empurrar a cabeça, empurra, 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 aperta a cabeça contra o colchão, aperta, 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 aperta e solta. Muito bem, agora vocês já estão conscientes de todas as partes do seu corpo. A gente já falou um oi para todas as partes do corpo, para que a gente possa movimentá-las da forma adequada, para que a gente possa ter a percepção correta de cada um dos movimentos. Então, a gente vai agora para a segunda etapa. Qual que é a segunda etapa? A segunda etapa, então, é a gente fazer alguns movimentos para ativar a nossa circulação, para que o sangue leve nutrientes, leve oxigênio para os músculos, para que eles tenham energia para responder adequadamente aos exercícios, tá certo? E a gente vai começar, então, com os pés.
Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos puxar uma perna, segure aqui com uma mão, puxar a outra perna e segurarmos com a outra mão, tá certo? Vejam que eu consigo segurar. Se vocês conseguem puxar mais, excelente. Podem deixar a coxa mais aproximada da barriga. Se não conseguem, não tem problema. Deixem nessa posição. Ah, mas eu não consigo colocar minha mão aqui na frente do joelho. Então, ok, segure aqui. Segure atrás das pernas. O importante é que você traga essas pernas fletidas o máximo que você conseguir de uma forma confortável. Lembra? De uma forma gentil, de uma forma carinhosa. Tá certo? Então, vocês vão segurar aonde for possível. Bom, eu não consigo segurar, tá muito rígido, eu não consigo, minha mão não alcança lugar nenhum. Vamos usar essa hipótese. Então, a gente vai pegar uma toalhinha e com essa toalhinha a gente vai aumentar o tamanho dos nossos braços. Então, a gente aumenta o tamanho dos braços para poder, então, ficar nesta posição. Sempre tentando, ó, a cada respiração, solta o ar e tenta ver se é possível, com gentileza, trazer este joelho para mais próximo da nossa barriga. Sempre com gentileza, tá certo? Bom, estamos aqui. Então, vamos começar a bombear, então, a ativar a nossa circulação. Eu tô com uma meia que chama bem a atenção para vocês conseguirem enxergar bem o movimento. Então, primeiro vamos começar com os pés, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. De 1, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ou seja, um minuto. Por quê? Porque nós queremos, para pompear o sangue, eu preciso de movimentos repetitivos. Não adianta eu fazer só 10 vezes, eu preciso de repetição. A outra forma que eu tenho de contabilizar um minuto é tentando fazer 15 respirações. Então, agora, nós vamos mudar o movimento e nós vamos fazer, então, 15 respirações, que seria mais ou menos o equivalente a um minuto para a gente não precisar ficar contando. Bom, então, qual vai ser o movimento agora? Agora, a gente vai bater palma com o pé. Como que nós vamos bater palma com o pé? Ó, pé para fora, pé para dentro. Pé para fora, ó, batendo palminha com o pé. Vocês estão vendo que o joelho continua no lugar. É só palminha com o tornozelo. Bom, um minuto, 15 respirações. Então, eu vou fazer 15 respirações para a gente contar mais ou menos um minuto. E agora, para finalizar, a gente vai fazer um círculo, juntando todos esses movimentos. Vocês devem estar sentindo, inclusive, que a perna está esquentando, tá? Tanto vocês estão sentindo já um fluxo sanguíneo aumentando para as pernas. Então, agora a gente vai fazer um movimento circular. Então, vamos começar no sentido do relógio, no sentido do relógio em relação à minha cabeça. Então, a gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, certo? Meio minuto. Agora, o outro meio minuto ao contrário. 1, 2, 3, 4, sentido anti-horário. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Muito bem. Vamos esticar de novo a perna? Tentem sentir um pouquinho a diferença. Aqueceu um pouquinho a canela? Vocês sentiram um certo calor? Ou seja, a gente já começou a ativar a circulação. Agora a gente vai para o movimento do joelho. Então a gente já fez os movimentos do tornozelo e agora a gente vai fazer os movimentos do joelho. Então, a mesma coisa, vamos segurar, só que antes eu estava segurando pela frente, agora eu vou segurar por trás para poder deixar minhas pernas livres. E agora, qual é o movimento do joelho? O joelho só tem um movimento, que é o quê? Flexo, fletir e estender. Fletir e estender. Então, é esse movimento que nós vamos fazer com o joelho. Tá certo? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Esse nós a gente vai fazer só por 30 segundos, porque ele é um exercício mais cansativo, porque você está mexendo já com grandes grupos musculares. Perceberam que isso não é um alongamento. Nós estamos só fazendo um aquecimento, nós estamos só estimulando a circulação. Então, vocês viram que eu não forcei nada. Eu estou fazendo aqui dentro do que eu consigo. Muito bem. Agora, chegamos no quadril. Bom, quais os movimentos que nós temos no quadril? Então, no quadril, a gente vai ter três conjuntos de movimento. Vamos começar, então, com as pernas esticadas. E vamos ver o movimento que a gente menos reconhece no quadril, que a gente menos lembra que tem no quadril, que é a rotação para fora e a rotação para dentro. Rotação para fora, rotação para dentro. Então, eu vou afastar um pouquinho mais os pés, vamos deixar uma distância dos pés aqui da largura do quadril, e nós vamos de novo agora bater palma com os pés. Como que a gente vai bater palma com os pés? Vocês lembram que tá outra vez a gente mexia aqui, ó. Era o tornozelo que batia a palma. As pernas ficavam paradas. Agora é o contrário. Tornozelo parado e quem vai bater palma vai ser, ó, a perna inteira. O movimento ele vai estar aqui, ó. Certo? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. De novo, um minuto para nós não só ativarmos a circulação, como vocês estão vendo, que nós estamos também tentando estimular a lubrificação de todas essas articulações. Por isso que a gente também está começando com esses movimentos em todas as amplitudes possíveis, para a gente ter certeza que a nossa articulação está deslizando bem em todas as direções. Muito bem. Qual o outro movimento do quadril? É o movimento de abrir e fechar. Abrir e fechar. Abrir e fechar. Então, esse é de rodar e esse é de abrir e fechar. São dois eixos diferentes de movimento. Então, agora a gente vai trabalhar o abrir e o fechar. Como?
exatamente dessa forma. Agora, patento palma, digamos assim, com a perna inteira. Não rodando, mas abrindo e fechando. Abrindo e fechando. Vamos lá, então? Então, respirem. Esse aqui a gente vai fazer só 30 vezes, porque, de novo, é um exercício que mexe com mais grupos musculares e ele é mais extenuante, tá certo? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Muito bem. Então, falta só o último eixo do quadril, que é o que a gente mais conhece, que é a flexo-extensão. Então, pés apoiados no chão. Quanto mais pertinho aqui do bumbum, melhor. E agora a gente vai fazer, a gente já está em flexão, nós vamos fazer a extensão, flexão. Extensão, flexão. Extensão, flexão. Tá certo? Só 30 também, porque esse exercício também mexe com grandes grupos musculares e ele é mais extenuante, tá certo? De novo, tratem o corpo com gentileza. Não é o máximo possível, é o máximo confortável. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30. Vejam que eu estou fazendo num ritmo mais acelerado, que é exatamente para pompear o sangue, para acelerar toda a circulação, tá certo? Bom, você pode falar, pô, mas isso eu não consigo fazer nessa velocidade. Não há nenhum problema. Muito bem, terminamos então a segunda etapa. Primeira etapa, falamos um oi para o corpo. Segunda etapa, pompeamos sangue para os músculos que nós vamos trabalhar, que hoje são exatamente os daqui para baixo, né? Para poder mexer aqui toda a nossa bacia, toda a nossa pelve. A gente vai usar muito as pernas, então a gente tá trabalhando, tá aqui para baixo. Agora a gente vai para terceira etapa. Qual que seria a terceira etapa? A gente vai tentar varrer um pouco dessa rigidez que fica depositada nos músculos. A gente vai tentar limpar um pouco dessa rigidez. Como? Através de alguns exercícios de alongamento. Agora, a lógica vai ser outra. Na primeira etapa, vocês devem ter percebido que a gente forçou um pouquinho a velocidade, que era para ativar a circulação. Se vocês conseguiram fazer da forma adequada, vocês estão sentindo o mesmo que eu, que as pernas estão quentes. A gente sentiu um certo aquecimento nas pernas. Agora, a lógica é outra. A lógica é nós colocarmos o corpo numa postura e deixar que a própria gravidade nos ajude a ir limpando essa rigidez, a ir removendo essa rigidez. Então, agora vão ser poucos movimentos, mas a gente vai manter esses movimentos por mais tempo, ok? Muito bem, então vamos começar da mesma forma, trazendo então uma perna. Ótimo, segura uma perna, mesma coisa que nós já conversamos. Segurou aqui, ou segurou aqui por trás, ou precisou da toalhinha para segurar, tá certo? O importante é, de novo, vão até o que é confortável, não é para doer, não é para machucar, não é para forçar nada. Seguramos aqui e agora a gente vai tentar, ó, aproximar a testa do joelho. Então, a gente vai tentar puxar a testa em direção ao joelho e vamos respirar profundamente 10 vezes. E a cada vez que a gente soltar o ar, a gente vai tentar relaxar mais a perna para que ela possa se aproximar mais da cabeça, tá certo? Então, vamos lá.
Muito bem. Voltamos a perna, ou seja, a cada respiração a gente tenta puxar um pouquinho mais a perna, não aumentando a força do braço, mas tentando limpar, diminuir a rigidez da perna, tirar a resistência da perna, tá certo? Então, não pense em força, em puxar, em aumentar a força. Pensem ao contrário. Prestem atenção na perna e pensem em limpar a rigidez, em relaxar, em deixar essa rigidez ir embora, ok? Então, a mesma coisa com a outra perna, seguramos, vamos tentar levantar a cabeça, alguns vão levantar a cabeça só até aqui, outros vão conseguir chegar até aqui, e para quem conseguir levantar só um pouquinho, que vai começar a forçar muito o pescoço, nossa toalhinha salvadora aqui. Nós vamos dobrar aqui a toalhinha, fazer um rolinho, colocar aqui e pronto. Porque quando a gente consegue levantar muito pouco a cabeça, ela fica muito pesada. Se a gente passa de um certo ponto, ela fica mais leve. Mas se ela fica aqui muito próxima do chão, ela fica muito pesada. Então, enquanto você não consegue levantá-la mais, o melhor é mantê-la apoiada. Bom, então, vamos voltar. Segurei aqui. E voltamos. Excelente, certo? Agora a gente vai complicar um pouquinho. Então, agora a gente fez nesse eixo, tentamos alongar nesse eixo e agora a gente vai mudar. A gente vai tentar cruzar aqui essa perna e a gente vai tentar pegar esse pé aqui e puxar esse pé aqui para a virilha, ok? Então, cruzou a perna normalmente. E tá aí, eu vou aqui, ó, tentando, ó, puxar o máximo que eu consigo. Como que eu vou puxar? Bom, se a pessoa consegue segurar na pontinha do pé, já tá ótimo. Já puxou dentro do conforto dela. Se tiver mais elasticidade, ela vai conseguir puxar pelo tornozelo. Melhor ainda. Se ela conseguir trazer o pé até encostar aqui na virilha, excelente. Certo? E de novo, nessa posição, nós vamos respirar 10 vezes. Cada vez que a gente soltar o ar, a gente vai tentar deixar essa perna mais relaxada. Então, vamos lá. Excelente. Agora, antes de nós passarmos para a outra perna, a gente vai tentar acrescentar mais um alongamento aqui, que é tentar abraçar essa perna. Então, agora, além do pé estar aqui pertinho da minha virilha, ou estar aqui, né? A gente já falou, você está segurando só na pontinha, ou você conseguiu trazer o pé até aqui. Agora, a gente vai tentar abraçar o joelho. Como? Ou eu abraço o joelho só com a mão, ou eu consigo abraçar o joelho com o meu cotovelo. Quanto mais você tem um abraço, mas lembre-se, né? É um abraço gentil, não é força, não quero força, não quero ninguém levantando o pescoço para lá, não quero ninguém forçando nada. É de uma forma gentil, tá certo? Então, a gente vai abraçar aqui esse joelho e, novamente, a gente vai respirar 10 vezes e a cada vez que eu soltar o ar, eu vou mandar essa rigidez embora, como se junto com o ar, essa rigidez muscular tivesse saindo. Então,
Perfeito. Agora a gente está preparado para a outra perna. Mesma coisa, então, vamos cruzar, tá certo? O que a gente já conhece. E, de novo, se eu consigo pegar só na pontinha do pé, ótimo. Se eu consigo segurar aqui no tornozelo e trazer bem pertinho aqui da minha virilha, excelente. Primeiro, vamos ficar só nessa posição. O joelho tá apontando lá pro teto. Então, vamos lá. Excelente. Vamos voltar. Estica um pouquinho as pernas. Sinta de novo como estão suas pernas. Sinta se você já percebeu alguma diferença naquela rigidez, naquele depósito de rigidez que você tinha nas pernas, para que a gente possa então dar continuidade. Qual vai ser o nosso próximo movimento? Novamente, pernas dobradas. Nós vamos tentar afastar aqui os joelhos, olha. Eu vou tentar afastar aqui na largura do meu tapetinho. É mais do que o quadril. Vamos tentar afastar aqui, além da largura do meu quadril, tá certo? Sempre com gentileza, sempre dentro do confortável. E agora a gente vai deixar, ó, as duas pernas caindo pro mesmo lado. Ok? Então. As tuas pernas vão cair para o mesmo lado. Agora eu não vou forçar nada, eu vou deixar que a gravidade ajude as pernas a irem para o chão, removendo então aquela rigidez, tá certo? Vocês viram que eu não virei o tronco, olha, eu tô aqui, tá aqui para cima, tá tudo encostadinho aqui no chão. Nós estamos mexendo, tá aqui para baixo. Vamos lá. Excelente. Voltamos. E agora, mesmo exercício, só que para o outro lado. Então, novamente, com gentileza, deixa as pernas, as duas pernas caindo para o mesmo lado. Não tem força, não tem esforço, tá certo? A gente vai deixar que a gravidade vá deixando as pernas caírem, se aproximarem cada vez mais do chão. Aqui em cima eu não virei, tá? Os ombros estão bem encostadinhos aqui no chão, ok? Então, novamente, cada vez que você soltar o ar, você solta a rigidez, manda embora a rigidez.
Então, agora, ainda com a perna nesta posição, com a perna dobrada, nós vamos inverter. Ao invés de passar a perna por cima, como a gente fez no exercício anterior, a gente vai passar a perna por baixo. Então, a perna vai passar aqui pelo atrás do tornozelo e vai vir para cá, certo? E eu vou deixar essa perna cair. Se eu conseguir, eu vou tentar fazer o quê? Puxar este pé, segurar aqui a pontinha do meu pé. Se eu não conseguir, não tem problema. Mas se eu conseguir, eu seguro aqui na pontinha do meu pé. E mesma coisa, vamos respirar 10 vezes e a cada expiração a gente vai deixar a rigidez embora junto com o ar. Então vamos lá. Excelente. Agora voltamos as duas pernas para o lugar e vamos cruzar esta outra, ou seja, passa aqui por trás e deixa essa perna cair. Se conseguir, segure aqui a pontinha do pé com a mão aqui do lado da perna que está dobrada. E novamente. Voltamos. Então, agora a gente vai juntar as plantas do pé e vamos deixar as pernas caírem de novo. Não vou forçar, vou deixar que a força da gravidade vá deixando as pernas cada vez mais abertas, jogando fora então essa rigidez muscular. Então, de novo, a gente vai respirar 10 vezes e a cada vez que eu soltar o ar, eu relaxo mais as pernas. Eu lavo mais essa rigidez. Bem, já completamos então a terceira etapa. E agora sim a gente vai chegar na quarta etapa dessa prática. A quarta etapa que é o nosso objetivo principal, que é para o que a gente se preparou até agora, que é a movimentação aqui da pelve. A movimentação a gente chama de quadril, mas na verdade esse conjunto todo aqui da bacia a gente chama de E para isso a gente vai precisar da nossa toalhinha, certo? O que nós vamos fazer com a nossa toalhinha? Nós vamos pegar a toalhinha e vamos puxar, levando o bumbum e puxa aqui a nossa toalhinha e nós vamos aqui, ó, alcançar aqui a toalhinha. Alcançamos aqui a nossa toalhinha. Vamos segurar aqui a toalhinha com nossas duas mãos. Para que isso? Para ajudar
a gente a reconhecer, a realizar esse movimento da pelve, que é um dos mais difíceis, é um dos que mais a gente, digamos assim, esquece que tem, tá certo? Então, o que, que nós vamos fazer? A gente vai puxar o ar, e a hora que a gente soltar o ar, a gente vai, ó, puxando essa toalhinha, e com isso a pelve vai rodando. Rodando como? Essa parte aqui desse osso, que a gente chama de sacro, né, que fica aqui na base da coluna, ele vai apertar, ele vai se apoiar cada vez mais no chão, e a pontinha aqui do bumbum vai levantar do chão. Eu não estou fazendo força com a perna, eu não estou, ó, levantando o quadril. A gente já fez esse movimento, não é esse movimento que nós queremos. Nós queremos um movimento de rotação, ó. A pontinha do bumbum vai subir e o peso vai todo aqui pro sacro, vai todo aqui para a base da coluna e depois a gente vai voltar. Por isso aqui a toalhinha para ajudar. Então eu segurei a toalhinha aqui com as duas mãos e vamos lá. Puxo o ar e eu vou soltar o ar e... Aqui na nossa prática, eu vou fazer 10 vezes, mas quanto mais você conseguir realizar esse movimento, melhor. Esse é um movimento muito importante para toda a base aqui da coluna, para quem tem dor lombar, para a postura, para o equilíbrio, para o funcionamento de todos os órgãos internos, inclusive o intestino, que é, a gente sabe, que é mais lento na doença de Parkinson, tá certo? Então, esse aqui é um exercício excelente que deve ser praticado diariamente. Então, a toalhinha é para que eu consiga perceber se eu estou fazendo esse movimento corretamente. Novamente, não é levantar. A perna aqui, ó, não está fazendo força. A minha perna está relaxada. O movimento é só aqui, ó. Vou segurar com a pontinha aqui a toalha, ó. Bom, então agora vamos para o outro movimento aqui da pelve. Então, a gente vai virar a nossa toalhinha, levando o bumbum, e agora a nossa toalhinha vai ficar neste sentido, certo? E agora, com a toalhinha neste sentido, a gente vai fazer um outro movimento do quadril, que é esse movimento, ó, a rotação. Vejam, a gente já fez isto. Não é isto, é isto, ó. É rebolando, é como se eu estivesse rebolando aqui na minha toalhinha. Rebola para um lado, rebola para o outro. Levanta essa parte do bumbum, levanta essa parte do bumbum. Levanta essa parte do bumbum, levanta essa parte do bumbum. A toalhinha está aqui de novo para quê? Só para me ajudar. Então, ó, encostei o cotovelo aqui no meu colchãozinho, segurei aqui a pontinha da toalha e vamos lá. Ó. Um, dois, três, quatro. Vejam, olha, eu não preciso, não é, eu não tô fazendo força com o braço, não é o braço que tá tracionando, ó. Eu faço o movimento sozinha, a toalhinha é só para me ajudar, certo? Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora, o último. Então, já fizemos assim, já fizemos assim, e
E agora ainda tem outro movimento, que é o assim, que é o lateral. Então, esse já fizemos e agora falta este. Então, de novo, vou segurar aqui minha toalhinha, vou segurar aqui pela ponta da toalhinha, ponta inferior aqui, ó. E agora eu vou fazer a inclinação, ó. Dobro a cintura para um lado, dobro a cintura para o outro lado. Eu não tô puxando com a força do braço, a toalhinha tá aqui só para me ajudar a perceber esse movimento. Então, vamos fazer 20 vezes e vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. E esse é o terceiro movimento da nossa pelve. Agora que a gente já reconheceu e já aqueceu esses movimentos, a gente vai fazer esses mesmos movimentos com o quadril elevado. Então, a gente vai, agora sim, fazer força com a perna, levantar o bumbum do chão. Por quê? Porque com o bumbum levantado do chão, eu vou ter mais amplitude do movimento. Quando eu tô aqui apoiado, a amplitude é pequenininha. Quando eu tô aqui com mais espaço para mexer, a minha amplitude vai ser maior. Então, primeiro movimento, ó, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Então, vamos lá, 20 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vejam que não é isto, ó. 1, 2, 3, 4. Não, é aqui, ó. Eu tô no mesmo lugar e tô só girando aqui a minha bacia. Vocês estão vendo que eu não tô levantando neste sentido. Eu tô só girando, tá certo? Então, vamos lá. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20. Muito bem. E agora, girando, rebolando, nesse sentido. Rebola para um lado, rebola para o outro. Vejam, ó, os meus joelhos estão no lugar. Eu estou mexendo só o quadril, ó. Para um lado, para o outro. Para um lado, para o outro. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muito bem. Segundo movimento da pelve. Agora falta o terceiro, que é qual? O inclinar. Então, agora subiu. Então, não é mais girar. Agora é inclinar, ó. Dobra a cintura para um lado, para o outro, ó. Vejam a diferença. Isto e isto. Então, agora é lateral, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, tá certo? Então, vamos recapitular, ó. Um movimento, giro, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Outro movimento, rotação, vira e vira, vira e vira, vira e vira. Outro movimento, inclinação, inclina, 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 inclina. Muito bem. E chegamos agora, finalmente, na quinta etapa aqui da nossa prática, que é o relaxamento. Então, agora vocês vão deitar e vão deitar
Novamente, ó, senti os pés, mexa um pouquinho os pés, as pernas, movimentem um pouquinho as pernas, as mãos, mexa um pouquinho as mãos, os braços, os ombros, a cabeça, tente soltar a cabeça, sentir o peso da cabeça no seu colchão. E finalmente aqui, ó. E solta tudo. E solta tudo. Relaxa. E bem, assim nós terminamos então essa nossa primeira prática para melhorar a mobilidade aqui da pelve, para melhorar toda a mobilidade aqui desse tronco inferior, que a gente já falou, vamos para essa melhora dessa mobilidade, a redução dessa rigidez, vai trazer uma série de benefícios então para a sua saúde. Pratique! Muito obrigada!